squad. Fala aí, gente, eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel. E dessa vez eu vou fazer aqui, como eu disse ontem, eu vou fazer um vídeo especial Halloween, né? Hoje é Halloween, dia das bruxas, e nada mais justo que eu fazer um vídeo especial. Vou fazer um vídeo de curiosidades triplo. Vou falar sobre os três monstros, os três aliens monstros da série original, né? O Blitzwolfer, Snarry Hole e o Frankenstrike, né? Curiosidades sobre alienígenas especial Halloween. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Primeiro, o Blitzwolfer. Vamos falar sobre a transformação dele, né? A transformação dele apareceu pela primeira vez na série original, no episódio do Lobis Ben, só que aconteceu de uma maneira lenta, porque era a primeira vez que o Ben estava transformando ele e a primeira vez que ele capturou DNA alienígena, né? Então ele meio que transformou lentamente. Primeiro ele criou pelos, né? Depois ele criou uma aparência mais felina, né? Parecida de um gato, assim, com os orelhos pra cima e tudo. E alguns atributos de lobo, né? Ficando mais forte fisicamente. Depois ele ganhou realmente a aparência de um lobo e finalmente suas roupas mudaram, fazendo ele ter a sua aparência verdadeira, né? De Lobis Ben. No começo o nome dele era Lobis Ben, né? Aí o universo é mostrando a transformação bem rapidinha, né? Menos detalhado que a da original. Agora vamos falar sobre seus poderes e habilidades. O Blitzwolfer, ele tem uivo sonoro, né? Esses uivos sonoros, eles acontecem quando o Blitzwolfer abre sua boca, né? Aí as quatro mandíbulas se abrem e ele dá um grito sônico. Esse grito sônico serve como forma de ataque, né? E também ele pode impulsionar o Blitzwolfer para que ele pule mais alto, né? Ele tem essa habilidade, né? De pular mais alto um pouco. E também ele tem uma super velocidade. Assim, não é uma velocidade tanto que nem o XR8 acelerado a raio jato, mas ele corre numa velocidade de 110 km por hora, né? Ele também tem meio que uma visão noturna, né? Que é um lobo. E ele também tem atributos físicos como super força, né? Também tem aquelas garras lá que dão a ele super ataques. Ele também mostra ter uma força tão grande que ele conseguiu segurar a Kai com o braço e pular lá de cima daquele relógio que ele tava, né? Em falar da Kai, né? A Kai, ela meio que gosta do Ben, só na forma do Blitzwolfer, né? Pelo menos na série original e no episódio do Lobis Ben Americano em Londres, a Kai ainda mostra interesse pelo Blitzwolfer, que cresceu mascota, mas depois ela mostra interesse no Ben. Agora, suas fraquezas. O Blitzwolfer, mesmo sendo um alien que dá gritos sônicos, ele meio que é fraco contra isso, é uma coisa meio contraditória, né? E ele também, ele é fraco contra seus instintos. É de lobo, né? Como, por exemplo, o Lobis Ben, que ele não resistiu a caçar um coelho. E o Blitzwolfer é praticamente o primeiro alien, né, que foi capturado o DNA, né, que foi capturado o DNA do Yenodush, e ele foi a transformação mais lenta do Ben. Durou horas pro Ben se transformar no Lobis Ben, né? Antes era Lobis Ben, mas em Omniverse ele muda para Blitzwolfer, que significa, é tipo um trocadilho, né? Que ele brevemente assistiu o programa do apresentador Wolfer Blitz, né, que ao contrário é Blitzwolfer, mas o nome dele tem um significado, né, que é Blitz, significa ataque rápido, e Wolfer, a junção das palavras Wolf, que significa lobo em inglês, e Wolfer, que significa Wolfer, que significa, que é meio que um negócio de som, né, um negócio amplificador de som. Aí todos esses nomes só juntando as características do Blitzwolfer. Agora o Snarry Hole. Snarry Hole, primeiramente, a transformação dele, que não é muito detalhada, não. Ela mostra pela primeira vez em Omniverse, né? Qual ele meio que as bandanas dele entrando no corpo dele, assim, né? No Ben, mudando o braço dele sendo coberto pelas bandanas. Depois a cabeça, assim, ela muda para do Ben para a cabeça do Snarry Hole, e ele faz assim, né? Transformação bem simples, mas é legal. Agora, seus poderes e habilidades. Primeiramente, ele tem poder de se esticar, né? Como se fosse selvagem e o Blox, né? Só que o Blox, ele se constrói, né? A habilidade de se transformar com o que quiser. Mas enfim, o Snarry Hole se estica, né? Por causa das suas
as suas bandanas, que bandana é tipo aquele negócio que a pessoa usa quando tá quebrou alguma coisa. Por exemplo, quando eu quebrei meu braço, né, esse aqui. Aí eu usei tipo uma bandana, né, no braço para enfaixar e curar, né? Aí o Snarryhurt consegue se regenerar se ele sofrer alguma lesão, algum dano, né? E claro, ele além de ter outras habilidades, como por exemplo, ele tem uma agilidade um pouco grande, né? Ele também consegue se transformar em banana por completo, né? Em banana por completo, aí ele meio que voa assim pelo ar. E no episódio Segredo de Dos Santos, o Ben parece que aprendeu a usar ele perfeitamente, né? Porque ele meio que se separou do corpo dele todinho, né? Assim. E se esticou lá, foi muito legal. Foi quando o Ben, o Hulk e a Kay, eles estavam caindo, né, da armadilha lá, e o Snarryhurt se separou do corpo dele todo pra salvar ele, né? E por fim ele pode armazenar coisas como corróleo ou outros objetos dentro dele, né, armazenado dentro dele. Agora suas fraquezas, ele é fraco contra água porque ele é papel, né? Ele é feito de papel, então a água faz com que ele morra, ele se dissolva lá, e também fogo, né? Ele não consegue se regenerar por causa dessas coisas. E o nome Snarryhurt significa faraó, né? Para aquele meio baseado em Egito, essas coisas, né? E ele é um dos aliens que mudou drasticamente da série original para o universo, né? Ele teve um visual bem diferenciado. E no primeiro episódio que o Ben usou ele não sabe usar seus poderes direito, né? Ele não sabia como se esticar, como lutar com a múmia, né? Ele mesmo disse: eu tenho que aprender a lutar com a múmia para não virar comida de lobo. Em Omniverse, ele se esquece, o Ben se esquece dos seus poderes, tá? Que faz muito tempo que ele não usou, né? Aí depois, mais rapidamente, ele se lembra, né? Que é se esticar e tudo. E por fim, Frankenstrike. Não, Frankenstrike era um alienígena baseado em Frankenstein. O Frankenstein, né? Lá do Dr. Frankenstein, né? Que ele criou lá, usando a eletricidade, essas coisas. Por isso que os poderes são de eletricidade. Aí a transformação dele foi apresentada pela primeira vez em Omniverse, no qual começa pelo pé, né? O pé dele muda. Aí, não, primeiro é o braço, né? O braço dele muda, aí depois vai pro pé, aí depois o Ben se curva assim, aí as costas dele ganham aquele espino lá, e depois muda o rosto dele todinho, aí se transforma no Frankenstrike. É uma transformação bem legal, e depois termina com um raio assim, vendo um raio verde caindo. Os poderes dele são eletrocinese, né? Ele consegue disparar raios de eletrocinese pelas mãos, ou até pelos aqueles negócios que ele tem nas costas, né? E provavelmente aquilo ali é a fonte da sua eletricidade, né? Ele também consegue usar a eletricidade para dar golpes, né? Combos nos inimigos, como ele fez no fio, transformado no Terror Ranchula. Ele também consegue meio que usar a sua eletrocinese para poder se magnetizar nas coisas, né? Ele é meio que o Estrela Polar, só que de uma maneira mais fraca, né? Ele consegue se magnetizar nas coisas assim, meio que uma aderência, né? Conseguindo andar pelas paredes, essas coisas. E ele também tem uma força bruta, né? Uma coisa que não é tão comum em aliens elétricos, né? Por exemplo, Feedback, o Anfibrino são aliens que têm um físico grande, né? Mas eles são bem fortes. Mas o Frankenstrike é forte tanto no poder como fisicamente, né? Agora suas fraquezas. O Frankenstrike é meio pesado, por isso ele passa a ser lento, ele não consegue correr. E também, é claro, por esse eletrocinese, ele é fraco contra a água, né? Na série original, ele era um pouco diferente. Como, por exemplo, o Dr. Victor tem uma cicatriz aqui no olho, e também tem um olho maior que o outro, mas o Ben Victor, ele não tem isso, né? Ele não tem isso, ele tem os olhos normais, né? Ele tem um visual bem diferente, né? Mais humano, mais pro Ben, né? Agora, em um universo, ele tem algo mais monstruoso, né? Algo mais arrepiante, que dá mais aquela cara de Halloween, né? Essas coisas. E como eu acabei de dizer, né? O nome dele antes era Ben Victor, que o DNA dele foi criado Dr. Victor. Já em um universo, ele muda pra Frankenstrike pra aparecer mais com Frankenstein, né? Fazer mais alusão a Frankenstein. Bom, então é isso, né, galera? Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa aquele like, se inscreve no canal se não for inscrito, compartilhe com seus amigos, assine seus favoritos e ative o sininho embaixo para receber as novas notificações, beleza? Então é isso, falou e tchau! Gostosuras ou travessuras? Deixa aí nos comentários.